A chuva dos últimos 2 dias deixou a Defesa Civil de São José dos Campos em estado de atenção. Áreas de risco são monitoradas 24 horas. A equipe hoje é composta por 18 pessoas, sendo 8 em plantão 24 horas e os demais aí de sobreaviso. E também a gente conta aí com os voluntários também, que prestam um serviço bastante especial na Defesa Civil. No bairro do Rio Comprido, um deslizamento de terra atingiu esta casa, mas sem nenhum prejuízo. Dona Emídia, que mora no local há 10 anos, diz que se preocupa mais com a residência na parte de cima do morro, já condenada pela Defesa Civil. Minha maior preocupação é com quem mora lá em cima, tem criança lá em cima. E é mãe que vai trabalhar e deixa lá as crianças. E se desce lá para cá? No bairro Mirante do Buquirinha, a cheia do rio Buquira já preocupa os moradores. No último sábado, o rio transbordou e, embora não tenha invadido as casas, comprometeu o acesso dos moradores ao bairro. O pessoal ficou preocupado, porque inclusive ali naquela primeira casa ali que não saiu ainda, já a água chega no portão ali, né? Aqui encheu um pouquinho, já saiu na rua, já não dá pra sair nessa rua aqui, né? Aí a gente tem que dar a volta lá por cima. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o normal para essa época do ano é chover 30 milímetros por dia. Mas a Defesa Civil de São José dos Campos espera por um volume maior de água. A exemplo de São Paulo, né, da chuva de hoje, que praticamente choveu o que seria normal chover o mês inteiro. Então a gente tem que estar preparado para qualquer adversidade, qualquer mudança climática aí. A tendência é ser mais chuva do que o previsto.